Eu nasci em casa de parteira. Não foi em hospital, não. No bairro de Santa Teresa, na rua Aprazível. É uma rua bem aprazível mesmo. Meu pai era alemão, nascido em Berlim. Minha mãe é brasileira, filha de dos primeiros imigrantes da cidade de Joinville, em Santa Catarina, Carlos Schneider. Aí, quando eu estava fazendo a escola de engenharia, já no quarto ano da escola, eu tive um professor de grandes estruturas chamado Massimo Asinelli. No meu ano, ele nos levou para visitar duas hidrelétricas. Isso me empolgou demais, me empolgou demais. Aí eu falei, aí que eu vou trabalhar. Aí os peão me contaram que a Camargo Correia, tinha assinado o contrato para a construção da usina de Jupiá. Aí eu fiquei 50 anos na Camargo. E a ponte já tinha começado. Aí eu fui lá ver a ponte, fui lá na Praça Mauá, olhar a ponte e tal. E é engraçado. Justamente naquele dia, o governo tinha rescindido o contrato com o empreiteiro que estava fazendo a ponte. Foi por acaso naquele dia. Você vê que coisa? É Deus, né? É Deus. Aí eu voltei para casa, São José e tal. Daí, uma semana depois, me convocaram para trabalhar na ponte. Então, a minha parte era fazer as fundações da ponte. E os pilares até em cima. Quando nós chegamos lá, tinha alguns pilares feitos. Tinha até um pedaço de ponte também, de superestrutura feita, mas dois, três pilares, não mais do que isso. Aí nós assumimos, o nosso processo executivo para a execução dos tubulões de apoio da ponte são tubos de concreto que vão até a rocha. Aí concreto um bloco. Em cima dos tubulões, em cima do bloco, concreto pilar, até lá em cima, e aí então vem com a subestrutura. Chegou aqui um alemão, o Henrique Alstad, falava alemão, aí ele queria saber com quem falar lá. Primeiro dia que ele chegou lá, foi assim, foi Deus, obra de Deus. Falaram para ele que tinha um engenheiro que falava alemão lá, né? Que era eu. Aí o Henrique me explicou que ele veio lá para vender as máquinas e tal, né? Ele falou, né? Com quem que eu falo? Ah, se você quiser falar, fala com o coronel aí, o problema é teu. Ele conseguiu convencer o coronel do equipamento dele. Em um ano e pouco, nós fizemos todos os tubulões. Acabou com tudo. É obra do mar. Porque tem a parte lá de cima, que era outra superintendência, eles tinham o trabalho deles, né? Meu problema era o mar, eu ficava no mar, né? Nós tínhamos uma barca de Niterói, que era o nosso escritório, que ficava ancorada lá no meio da baía. Eu tinha dois escritórios. Tinha um escritório em terra e tinha um escritório na barca. Depois de feita a superestrutura, a gente tinha que fazer um meio, né? Separar as pistas, né? E aí ficou pronto, pintou, sinalização, inaugurou. Claro, eu tenho orgulho de ter participado da ponte e tal. Claro que eu gosto da ponte. Pô, eu atravesso a ponte e eu sinto orgulho de ter atravessado aquilo ali, né? Ah,